Mas isso você tem que entender. Sabe por que estão matando? Os policiais parecem
Os Vingadores instalaram com Thanos. Instalaram com Thanos, só que agora tá vanguando. Você perdeu já do infinito, tá fazendo unha. Você tá no Spartanus. Puta que pariu, agora tá vanguando. Se eu atirar, eu não erro. Porque eu vi vários homens com peito de aço correr para uma bala de ferro. Uma bala de ferro, mas eu não me enterro. Aqui eu te enterro, olha que coisa louca. Ele tá achando que ele tá no spa. Agora sua massagem vai ser com ferro de passar roupa. É, por isso que você vai morrer. Sinceramente, você é um filósofo. Eu vi muito moleque de 12 pegando uma gota antes de beber uma dose. Não ouvi nada, só ouvi palmas. Girados, em 3, 2, 1. Um voto terceiro, um voto KPV e... Perigo. Aí, Zé Valente, vamos fazer o certo aqui, hein? Terceiro round do caso seria pra cá, então o voto pra cá. Vamos votar pelas duplas. Quem achou que esse round deu KPV e perigo faz barulho? Deus, Prates e Jesp faz barulho! Yeah! KPV e perigo! Yeah! Sprats e Jesp! Yeah! Viu, né? Terceiro round? Então é isso, Zona Leste, terceiro round na casa, certo? Quem que vai? Quem que vai? Aí, esperou, hein? Aí, pode puxar uma mão. Yeah, levanta a mão, vem. Levanta a mão geral, certo? Aí, seguinte é foda. Liderança, criado pela cena, pra te dar uma mão. Vamos ver da pessoa que chega. Vai morrer ou vai matar? É por isso que eu vou terminar com a tua trajetória. Eu vou para o começar, eu vou começar agora. Que já tá louco, não se termina a sua história. É fato, de fato, te bato, te mato. E sem contrato, não falei de contrato. E tá de calor, só rebro e tá madeira. Eu te atropelo com a sua história. Você é um otário da minha trajetória. Você tá hilário, você tá achando que tem estagiário. Somaria com a minha história se tu lesse meu sumário. Mas não sou. Uma tá no sumô. Acho que agora você nunca me pegou. Não corro perigo, pois desde novo eu sabia que quando eu crescesse eu ia me tornar aquilo que eu mais temia. É, você se tornou, entendeu sua falha? Porque você pra você mesmo perdeu essa batalha. Esse cara é aqui, a diferença entre nós. A que impostação de rap, a que impostação de voz. Impostação de voz, tá ligado na tua. É a impostação de voz, eu mano, eu tenho duas. Cê tá ligado agora, parceiro, nascer mesmo. Eu não quero matar, mas o DG quer matar ele. O ninja quer matar. Então calma, meu cria. Pelo visto hoje é a batalha da esquizofrenia. Olha que coisa louca. Não se esqueça, cê não perde pra mim. É pras vozes da sua cabeça. Você é o fragmentado. É porque o perigo veio da zela. O que eu tenho pra falar não dá pra ser dito por uma pessoa só. Engraçado, né? Não dá pra ser dito. Será que é porque é feio e é bonito? Ele é perigo, é um diamante lapidado. Porque é o perigo pra me adaptar o mercado. Você é um caco de vidro, eu era um espelho na rima. Virei um caco de vidro, passei por baixo, quem vem me pisar por cima. Palmas e palmas, o Leste, que é o de fora. Pesado, hein? Pera aí, merece, né? Tô ligado. Jurados, em 17, 3, 2, 1. Jesp para a próxima fase, junto com o seu Maris Brás. Vem o perigo que rimaram demais.